Olha aí, ó, você deve ter visto essa foto aqui já em algum lugar aí, porque saiu essa semana em todos os jornais, todas as mídias sociais aí, ó. Tá vendo essa foto aí? Quem mexe com um pouquinho de edição de imagem sabe que isso aqui foi adulterada. Não existe esse peixe aí. Ó a cara, rapaz. Olha essa manipulação fajuta. Botaram a cara de um gorila num peixe. Pode ver que esse peixe parece que ele foi ampliado aí, ó. Rapaz, olha os detalhes. Você vê os detalhes na guelra, vê na fusão do corpo com a cabeça. Você pode dar uma analisada aí. Fake news é fake news.